Abem tem uma iniciativa que se chama Global Net Zero. Essa iniciativa tem dois objetivos. O primeiro é reduzir as nossas emissões de gases do efeito estufa em 90%. O segundo é atingir em todas as nossas operações, até 2030, a classificação de Net Zero. A BEM está alinhada com o Science Based Target Initiative e tem há 10 anos o reconhecimento de neutralidade de carbono. A gente quer continuar na liderança desse diálogo de sustentabilidade na indústria de consultoria estratégica. A BEM tem um impacto direto e indireto nesse tema. Diretamente, por exemplo, a gente passa por essa transição para o Net Zero. Indiretamente, a gente atua e ajuda os nossos clientes, as grandes empresas do Brasil e do mundo, a atuarem nessas questões. Esse é um tema que não vai ser o governo isoladamente, não vai ser uma empresa, uma organização isoladamente ou uma pessoa isoladamente que vai resolver. Então precisa ter essa atuação coordenada e conjunta. E esse movimento é um passo nessa direção.